Boa tarde, eu sou a Cláudia Vieira e estou hoje aqui para vos mostrar um postal que nós temos vindo a oferecer às nossas clientes que têm feito compras superiores a 30 euros no âmbito da nossa campanha de Espírito Natal. Hoje queria só trazer-vos uma forma diferente de utilizá-lo, mas antes disso vou-vos mostrar o que vinha no kit. Este postal foi distribuído durante as últimas 2 semanas. Junto com a vossa encomenda receberam um envelope que trazia para além de uma pequena carta, o postal pré-dobrado, ok, que vocês vão utilizar como base, a moldura da lareira, os tijolos que já vêm pré-cortados, mas que vocês vão ter que cortar individualmente na zona onde eles estão unidos, e isto foi mais para vocês não receberem dezenas de pecinhas muito pequeninas. E as nuvens também é a mesma coisa, vocês têm que cortar e separar. Cortem com uma tesourinha, não puxem porque é mais seguro. E também a imagem do Pai Natal para colorir, ok? Para colocarem o postal, para fazerem o postal na sua versão mais simples, só precisam de cola e de tesoura. Separam então todas as pequenas peças dos tijolos. As peças maiores vão fazer a parte de cima da lareira e depois as peças compridas mais estreitas e as peças mais pequenininhas, 2 a 2, compõem então o resto das laterais da lareira. Existe um tijolo especial, que é uma espécie mais de 3D, que vocês vão deixar ficar de lado, ok? Para dar a ideia que este tijolo está a cair na cabeça do Pai Natal. As nuvenzinhas funcionam como nuvens de pó, do Pai Natal aterrar na lareira, ok? E depois de as separarem, vocês podem dispô-las também à volta da lareira, e existe uma que parece mais quase que um balão de fala, que podem deixar ficar mais a fazer o puff da caída do tijolo. O Pai Natal em si, vocês podem no pintar, desculpem, podem no pintar. Eu utilizei os marcadores da Spectrum Noir, mas vocês podem utilizar qualquer marcador. E eu acrescentei também alguns rabiscos para dar a ideia da fuligem, né, que atinge o Pai Natal quando ele cai. Se vocês quiserem, podem acrescentar alguns detalhes na montagem do postal. Por exemplo, neste caso, eu coloquei o Pai Natal em 3D e o tijolo. À volta das nuvens, eu acho que vocês conseguem ver, eu fiz um distress com uma cor escura, e desenhei também, até com o marcador da Spectrum Noir, que eu fiz isto, desenhei umas ondinhas para tornar as nuvens de pó um bocadinho mais realista. E à volta dos tijolos também fiz o mesmo. Utilizei, eu até não utilizei distress, vocês podem utilizar a distress à volta dos tijolos, mas aquilo que eu fiz foi utilizar um marcador castanho que tinha utilizado para pintar o cinto, ok? E só à volta de cada tijolo criei-lhe um bocadinho mais de definição antes de colar. Depois, para montar o postal, realmente não há assim muita ciência, mesmo só colar todos os tijolos diretamente na lareira, a lareira no postal, e depois coloquei então as nuvens de pó. Já nas nuvens de pó utilizei duas em 3D, e por fim coloquei o Pai Natal e o tijolo também em 3D. Há muitas outras coisas que vocês podem fazer, a imaginação é o limite. Se vocês nos enviarem o que fizeram com o vosso postal, com o vosso kit, até dia 15 habilitam-se a ganhar um bloco do papel do Timothy Merriment, que é super giro. Para isso basta que nos enviem para o nosso e-mail info@lembrancassoltas.pt ou que partilhem na página do evento Espírito Natal da Lembranças Soltas a fotografia do vosso trabalho. Ok? Espero que tenham gostado desta pequena oferta. Nós até ao Natal vamos continuar
a ter alguns projetos. Esta semana começa um projeto diferente, também no Portal Natal, que são enviados em kit para os nossos clientes, são coisas super simples, mas são enviados para todos os clientes que fazem encomendas superiores a 30 euros. E este, como eu disse, foi o das últimas 2 semanas, não vamos repetir. Por fim, queria só dizer-vos que eu vou fazer um pequeno vídeo, que espero que não seja muito longo, com uma forma completamente diferente de utilizarem este kit ou parte deste kit. Muito obrigada e até breve.